Wasser bitte. Okay, Likör. Wasser, bitte. Aqui. Cacete, o que tá fazendo, Zuz? Não se mete, sargento. Como é que é? Hein? Como tá, hein? Que tal isso? Muito melhor. Seu filho da... Sargento! Ei, fica fora disso! Ei, para! Mitchison! Ele não vale a pena! Daniels! Chucrute idiota! Por que você correu? Deve estar escondendo alguma coisa. Filho da puta estava escondendo isso. Me dá isso. O que essa merda diz? São ordens para plantar explosivos na ponte em Remagen. O armamento vai ser carregado em caminhões em 8 quilômetros ao norte daqui. Se estou lendo certo, é a última ponte que corta o Reno. Olha que interessante, Fritz. Caminhões inimigos com explosivos logo passarão por aqui. Eles não podem chegar ao Reno. O Pearson mandou a gente bloquear a estrada derrubando essas árvores. Onde o Pearson se meteu? Deve ter se enfiado num buraco com o detonador. E o uísque dele. Sabe o que mais deixa você bêbado? Hipotermia. Não, se não pararmos. Stiles, siga com o grupo do Pearson. Sorte a minha. Daniel, Sussman, fiquem comigo enquanto coloco a última carga. Daí emboscamos os caminhões. Pode deixar.
Ali é o nosso sinal. Caminhões chegando. Temos transportes nazistas na estrada. Howard, sobe aí. Aguarde. Espere até que estejam em posição. Eles vão ter uma surpresa. Vai, vai, vai! Pega os caminhões! Vai ficar tudo bem! Aguente firme, amigo! Socorros, Daniel! Vamos usar este caminhão para nos infiltrarmos na base aérea inimiga e destruir os explosivos. Aiello, prepare-o para sair. Howard, junte os homens e limpe a estrada. Sim, senhor. Você está comigo. Vamos lá. Tem o kit de primeiros socorros. Sobe no caminhão, Daniels! Esperando, Daniels! Entre no maldito caminhão!
Nós passaremos pelo portão às 3 da manhã. Encontre o ponto alto e cubra nosso assalto para destruirmos os últimos caminhões. Ei, quieto. E fique de olho nas patrulhas. Vamos indo! Basta. Dois pontos altos perto do portão da frente. Deve haver uma maneira de entrar em silêncio. Preciso encontrar um jeito de entrar na base. Preciso encontrar um jeito de entrar na base. Eu sigo você. Silêncio, chucrutes por toda parte. Certo, agora é achar um ponto de vantagem perto do portão. Sollte mittlerweile längst repariert sein. Kommandant Gruber, es liegt eine dringende Nachricht für Sie in Ihrem Büro. Veja, aquele é o comandante da base. Hallo, kurier in den Fahrstuhl.
Precisamos encontrar um ponto alto para que possamos destruir esses explosivos. Este caminho leva ao cume. Não atire, o esquadrão do Pearson vai atacar o portão em breve. Vasculhe a área, procure alvos. Estão carregando os explosivos nos caminhões. Olhe à direita. Pearson está em posição no portão. Pearson está avançando para os caminhões!
inimigo! Kit de primeiro socorro, Daniel! Pearson quer que tomemos a torre para darmos cobertura! Socorros pronto! Joga! Chegando! Ugh!
Preciso de um kit! Isso é ruim. Eles pegam pesado com prisioneiros judeus. Calma, vai dar tudo certo. Aguente firme! Essa passou perto. Você está bem? Eles pegaram o Sussman. Sinto pelo seu parceiro, mas temos que atacar o último caminhão agora. Não. Não, você não vai a lugar nenhum! Sussman foi capturado! A missão é mais importante! Não posso abandoná-lo! Não podemos perder aquele caminhão! Tenho que acertá-lo! Sai da minha frente! O caminhão virou à esquerda! Tenho que continuar! Sai da merda do caminho! Quanto pouco!
perder aquele caminhão! Você desobedeceu uma ordem direta. Acho que vou à corte marcial, então. Deserção é crime capital. Talvez eu deva nos fazer um favor e acabar com isso. Sargento! Acabou. Você não tem lugar no meu pelotão. Tirem ele da minha frente. Dará tudo certo. Cuidaremos de você. Você fez tudo o que podia. Ich bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Hier und separat. Largas plaquetas. Larga. Eles estão atrás dos judeus. Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi-Stuckscheiße. Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick dich. Zeig sie mir! Somos americanos. Punto. Verfrachtet sie alle auf den Zug! Wohin bringst ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun! Se passaram 8 semanas desde que capturaram o Zuzman. Não quero perder a esperança. Senhor, me diga que acharam o Zuzman. Gostaria de dizer, filho. O Pearson não deu a mínima para ele. Foi como os homens dele em Catherine. Catherine? Você entendeu tudo errado, soldado. O Pearson tinha ordens para sair, mas haviam homens dele presos na passagem. Ele se recusava a bater em retirada sem eles. Mas acabou perdendo mais tentando salvá-los. Ele nunca mais foi o mesmo. Mas você não precisa se preocupar com o Pearson. Você está voltando para casa. Estou em uma corte marcial, senhor. Não pecaria bem se o exército punisse o soldado que conseguiu adiantar todo o esforço de guerra. Isso mesmo. O documento que você encontrou com aquele prisioneiro foi essencial para acharmos a última ponte do Reno.
Talvez haja uma estrela de bronze no seu futuro. Você é um verdadeiro herói. Bem-vindo ao lar, filho. A partir desse momento, não vou deixar você sair da minha vista. Entendeu bem, Cabo? Sim, senhora. Tudo bem aí, filho? Vamos conversar ou vamos caçar? Você deveria se orgulhar. Controlou seu medo, deu conta do recado. Não há mais nada que possa exigir de um homem. É o melhor sentimento do mundo, não é? Enfrentar o inferno e voltar para casa um herói de boa fé. Red? Red? Você é um verdadeiro herói. Até o final? Até o fim. Fui dispensado. E pior que isso, os Chucrutes capturaram os Usman. Mas não vou desistir dele, nem com uma passagem para casa. Não quero nada mais do que estar com a Hazel quando o nosso bebê chegar. Mas preciso convencer o Pearson a me deixar voltar para a luta. Estou fazendo isso para achar o Zeus, porque ele faria a mesma coisa. E se eu não voltar para casa? Bom, cuide deles, Paul. Não, não é pra mim esse jeito. Oh, o que você tá fazendo aqui? O que parece? Suicídio. Cara, eu não entraria lá. O Pearson andou bebendo. Obrigado. Essa porra só pode ser brincadeira. Não vou desistir dos Usman. Vá dizer pro capelão, pra mim um soldado que não segue ordens, não serve. Você não seguiu ordens quando se recusou a abandonar os rapazes em Kesserin. O que disse pra mim? Você me ouviu. É bom sair enquanto ainda consegue andar. O Davis me contou. Não foi sua culpa. Você queria apenas fazer a coisa certa pelo pelotão. Saia! Saia! Não vou a lugar nenhum! Eu mandei sair! Que caralho! Minhas ordens eram para recuar. Mas eu não podia deixá-los. Falei para os meus homens. Defender é a passagem. Até os reforços chegarem. Mas eles nunca chegaram. Eles nunca chegaram. Então você tem razão. Causei a morte dos meus homens. Agora vá.
Não sem o meu pelotão. Você se acha muito corajoso, não é? Experimente ter que fazer o serviço todo dia, sem parar, com seus homens morrendo à sua volta. O Turner nunca teria desistido. O Turner assim. Morreu! Ainda não deixe isso ter sido em vão! Nenhum sacrifício é grande demais! Você não sabe nada sobre sacrifícios! Que tal isso? Dispensa honorável assinada pelo Davis. Minha passagem pra casa. Eu poderia ter tido tudo. Uma recepção de herói. Minha garota nos braços. Até uma estrela de bronze. Mas tenho uma última missão. Você só pode estar louco. Já passei da loucura há tempos. Está bem, em posição. Sargento? Eu disse em posição, cacete. Se é o que quer, a hora é agora. Sai da porra do meu caminho. Acho que a gangue tá toda aqui. Não toda. Vamos atacar a ponte e achar nosso parceiro. Sim, cabo. Se o Zuzman estiver vivo, está do outro lado daquela ponte. Só temos que tomar ela primeiro. Certo, lá está ela, a última ponte que cruza o Reno. Se conseguirmos fazer o comboio atravessar, estaremos dentro. Vamos arrebentar. Olha, tudo ou nada. Tudo levou a isso. Aguente firme! Proteger a entrada da ponte! Sim, sargento. Vamos? Ei! Não me faça me arrepender de te dar uma segunda chance. Sabe que não vou. Vamos! O comboio proverá cobertura enquanto avançamos para a ponte! Vamos lá!
Pronto! Fogo neles! Supressão! Temos que guardar dos outros! Daniels, Aiello, tome os andares superiores! Suba as escadas já! Dan, der Stärkungsreich da! Sie könnten uns, wenn wir uns ergeben! Suba as escadas já! Vamos lá! Suba as escadas já! Small, da kommen Sie schon! Halt, halt, halt! Granadas e fumaça aqui! Granada!